Seu nome será.
Sabedoria.
ser. És a vida da minha vida. Unge o meu cantar. A merecer te louvar no angelical, meu supremo pastor, meu santo profeta de amor. Amém. de Cristo
Este santo, poderoso, é o nosso santo irmão Aldo, que com toda humildade nos ajuda a vencer. Pedimos de todo coração a Senhora Maria Santíssima, que junto à glória celestial abençoa o povo de Deus. Salvação.
juntos dar as mãos nesta obra de salvação, ajudando o nosso primaz com a força da nossa união. Pois o tempo se passa tão depressa e a santa rosa está mostrando através do nosso irmão mais muitos vem abençoando. Então, com mais confiança e fé, vamos ouvir e aceitar os conselhos do primaz, pois é um aviso solene do céu, uma fonte de sabedoria e paz. Gesto de amor e bondade, vamos trabalhar com mais dedicação. O irmão Aldo e a santa avó Rosa esperam de nós trabalho cheio de pureza no coração, e vem do céu toda a proteção.
Ele é Pai, Ele é amor, Ele é perdão. Tem misericórdia e já herdou seu galardão. Ao do profeta de Deus está no céu com nosso Senhor, com uma santa rosa, o Consolador. Thank you.
Yeah.
agradecer a presença de todos os nossos irmãos membros, os nossos internautas, os nossos visitantes. Também agradecer ao belo trabalho do coral, aos coristas, músicos, regentes, ao trabalho dos nossos obreiros, diaconisas, os nossos colegas de ministério. E dizer que é uma satisfação muito grande poder ter participado desta festa maravilhosa com todos. Aí também convidar a todos para que, após a oração, desçam lá na gráfica, onde serão distribuídos o chá e os alimentos. Convido a todos para ficarem em pé. Todos em sentido de oração. Vamos orar para encerrar esta festa, esta reunião maravilhosa. Oremos. Soberano Deus e Pai, nos encontramos aqui reunidos no término desta festa, onde através de hinos e através dos testemunhos podemos poder louvar e glorificar o nome de nosso santo e querido profeta Irmão Alto. Onde podemos louvar e glorificar o nome de nosso Senhor Jesus, da nossa santa e bendita Vó Rosa, de Maria Santíssima e o nome do Senhor, ó Pai, o nosso soberano Deus e Criador. Por isso, neste instante, ó Pai Celestial, eu rogo as Tuas bênçãos a cada um dos Seus filhos que neste momento estão orando. Estão pedindo a Sua graça, a Sua virtude, aos nossos internautas, aos nossos visitantes. Que a Sua bênção, ó Pai, através da Santa Vó Rosa, através do nosso santo e querido profeta Irmão Aldo, possa alcançar a vida de cada um dos Seus filhos. Portanto, Vó Bendita, nós te agradecemos, nós te louvamos, por tudo que a Senhora tem nos proporcionado. Também rogo a Senhora Santa Vó, a ti, ó santo e querido profeta Irmão Aldo, diante dos nomes que se encontram nesta caixinha de pedido de oração, todos aqui necessitaram da tua bênção, vó, do teu amparo, da tua proteção, ó santo Irmão Aldo, colocaram seus nomes aqui confiante, na certeza de que hoje serão alcançados pela sua graça, pela sua virtude. Cobre-os com seu manto sagrado. Assim sendo, eu declaro todos abençoados. Santa Vó Rosa bendita, despede os seus filhos aos seus lares, para que possam fazer um bom retorno. Tenha uma boa noite de repouso e bom descanso. E que todos eles sejam abençoados por todos os santos do seu reino, ó Pai. Assim sendo, amados irmãos, recebam as bênçãos de nosso Deus, as bênçãos de Jesus, nosso Senhor, de nossa mãe querida, nossa mãe Virgem Maria Santíssima, as bênçãos da santa e querida Vó Rosa, o nosso Santo Espírito Consolador, e também as bênçãos preciosas e as virtudes de nosso santo e querido profeta Irmão Aldo. Amém. A paz do Senhor a todos e até a próxima oportunidade.